anos de duração! Mil anos de duração! Período de trégua e paz! Período de trégua e paz! E assim nasceu o maior evento esportivo do mundo! E assim nasceu o maior evento esportivo do mundo! E o mundo inteiro parou para apreciar! E o mundo inteiro parou para apreciar! O talento de milhares a brilhar! O talento de milhares a brilhar! Estar morto na minha própria vida!
Europa!